104, entre a primeira. Eita, gente, começamos mais um programa New York, New York. Primeiramente, boa noite, Roberto Trevisan. Boa noite, seu Biba. Estamos aqui de volta seu e hoje... Seu Biba aí dentro, viu? Sua Biba, né? Sua Biba. Hoje, mais convidados especiais. Você tá muito bom de convidar os convidados, olha, olha só, é só amigos, né? Estamos com os amigos aqui. Hoje tem música, vai ter comédia, vai ter cultura, temos todos aqui. É isso aí. Então apresenta o convidado que tá do seu lado, que eu vou apresentar o que tá do meu lado. Eu apresento logo o que tá do seu lado. Esse bofe todo malhado. Onde é que você arranjou esse bofe todo malhado, olha, Trevisan? A Biba gostou. Olha, não pode trazer um bofe aqui que o homem já quer ganhar. É, né? Porque na semana passada você trouxe a Vânia Samba com a bunda de fora, a Gisele com aquele pandeiro tacando na minha cara, um pandeirão. Aí hoje eu trouxe um bofe aí todo trouxe malhado, aqui, né? Nosso grande amigo Diego aqui, Diego Farias, que tá fazendo show pelos Estados Unidos inteirinho, maior sucesso na Europa agora.
E daqui a pouco maravilha. Mais novidade aí. O homem tá gravando em todas as línguas, né? Mais novidade. Todas as línguas. O nome dele é Diego Faria? Diego, quando a gente fala todas as línguas, é duas línguas. Mas pra nós é todas. Ei, o nome dele é Diego Faria? Diego Faria. Eu Faria, viu? É. Porque o Boff... Ó, se a Beth Faria, se o Jorge Faria, eu Faria também. Tem o Diego Faria, né? Diego, seja bem-vindo. Não, não fique desconcertado, não, isso. Viu? Aqui é viadagem só no profissionalismo. E do meu lado, olha a honra. Quem convidou foi o Trevisan também. Deixa eu só botar o link aqui. Negada, vamos compartilhando aí. Eu quero ver aí hoje 40 mil pessoas assistindo a gente, como sempre, hein? Coisa boa. Do meu lado, corta na geral, esse que eu acho, eu vou pesquisar aqui no Google, que eu acho que foi um dos primeiros, assim, leva de brasileiro, assim, já vem muitos, muitos anos. Mas é um dos brasileiros, é o brasileiro mais antigo que eu conheço, que chegou nos Estados Unidos. Eu não conheço mais ninguém que chegou em 1959. E todo lado aqui do professor... 56. 56! É menos ainda! Professor Coutinho. Eu estou honrado, sou simplesmente sem... Speechless, como dizem aqui. Como sempre... é o negócio? Com poucas palavras. E ainda é metido, tá com speechless, ó. Speechless é um cachorro, macho, que tinha antigamente, era Alessio, eu chorava quando via aquele... Tu lembra? Você é dessa época, é Diego? Quando batia... Não, mas não para de passar esses filmes, mesmo antigo. É tanto sucesso que a TV... Continua, as coisas boas. É igual tirar o Chaves do Brasil, se tirar do ar... Não, é um fenômeno que você vai passar, todos vamos passar por isso, né? Repare, depois que a gente perde o contato com a língua mãe, no caso, meu caso, estou 56 anos, porque... Aqui, a gente necessariamente vai perdendo contato. Eu vai tô perdendo brincando. Próxima... Ó, hoje aqui é comédia, então o seu Coutinho vai ficar preocupado em corrigir, mas é comédia, é cultura. Hoje você está aqui representando a cultura, o Diego a música, o Trevisan a música. E primeiramente quero agradecer. Como foi que você... Você chegou em Plymouth, né? Quando você chegou junto com Cristóvão Colombo, quando você chegou aqui, não foi? Foi um pouquinho depois. Não foi no segundo barco. Foi no Mayflower, né? Como é o nome? Mayflower é o que trouxe... O Mayflower é o que trouxe, trouxe os perus. Ah, que é o negócio lá... O americano tava passando fome, a Inglaterra mandou vários... Eu acho que o professor ainda fez parte da briga entre França e Inglaterra. Quem iria colonizar a América? Ó, se ele fez parte, eu não sei não, mas eu tenho certeza, viu, Diego? O Canadá dividiu no meio, e o professor disse, não, vou ficar por aqui. Eu tenho certeza, ó, participar não sei não, mas eu tenho certeza que ele sabe toda essa história. Porque quem tem uma biblioteca do tamanho da que ele tem, em plena 52, primeiramente de salutar aqui, é parabenizar. Tirar o chapéu, parabenizar para o grande professor, esse homem. Parabéns, que tem mestre. Uma história quase igual da gente também, que como eu fui lavador de prato, eu trabalhei de servente pedreiro, né? Eu vim de uma família humilde, não tinha condições de voltar para Minas Gerais, pobre demais. Mas com aquele sonho no peito de vencer, e trazer a família, vida, né, e ser alguém na vida, com dignidade, como é o nosso grande professor. Né? Olha, ele tava me contando, quando ele chegou, ele não sabia falar inglês, mas sabia falar latim. Olha só. Depois vamos contar essa história. Trevisan, para começar esse negócio, você que tá assistindo aí, compartilha nossa live agora. Pra começar o negócio, vamos começar com música, Trevisan. Quem vamos cantar? Começar, quem vai cantar? É você ou o Diego? Vamos fazer surpresa com ele, vamos botar boi na linha aí pra gente. Você vai animada. Cantar boi na linha? Boi na linha, tá na agulha lá. Tá na agulha aí? Tá na agulha, eu vou cantar boi na linha. Vamos testar! Foi briga grande, gente. Briga grande pra conseguir. Esse negócio aí, puxei uma peixeira. Vai lá, boi na linha com Roberto Trevisan. Simbora, galera. Esse é o forró do Trevisan, diretamente de Nova York pra todo mundo. E hoje tá aqui com os nossos convidados, Diego e seu Coutinho. Compartilha aí, nega! Na sexta-feira ela sai para a balada, Facebook, celular e doidinha pra dançar. Tentei falar, mas ela no telefone, inquieta, impaciente, escondendo o celular. Tem boi na linha, tem boi na linha, meu amor, tem boi na linha. Tem boi na linha, tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor, tem boi na linha. A noite toda fiquei naquele sufoco. Era um deitar, não dorme, eu perto do telefone.
Tentei ligar e só dava ocupado. E eu desconfiado que tem boi, tem boi na linha. Tem boi na linha. Compartilha, boi! Tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor. Tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor. Tem boi na linha. No fim da noite foi aquele desespero. Ela não chega mais cedo, não atende o celular. E os meus amigos todos já me criticando. Abre o olho, corno manso, que aí tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor. Tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor. Tem boi na linha. Segura, Diego, segura seu Coutinho. Agora tem boi na linha em inglês também, Biba. Olha aí. Yes. Agora vamos cantar Yes, boi na linha. Então compartilha na rocha aí, negada. Compartilha. On Friday night, she's ready for a party. Facebook and cell phone, she's crazy to go dancing. I ask myself, something wrong with my girl. She keeps on hiding and I'm talking on herself. There's borderline, there's borderline. There's borderline, oh my friend, there's borderline. There's borderline, there's borderline. There's borderline, oh my friend, there's borderline. At the end of the night, I feel so sad. Sitting by the bed, waiting for her call. And all my friends keep laughing, make a jokes. Watch out, Mr. Fool, because it is borderline. Tem boi na linha, tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor, tem boi na linha. Tem boi na linha. Você sabe quebrou o violão. Tem boi na linha. Tem boi na linha, meu amor. Tem boi na linha. A nossa assistente palco deu um susto aqui, Biba. Agora pensando que tá caindo violão, caindo tudo. Foi mesmo. Olha aí, Trevisan tem boi na linha. Eu tô aproveitando aqui, ó, dando de pau aqui na divulgação nos grupos. Compartilha aí. Bomba aí, negada, que tá bombando aqui, né? Vamos conversar agora, vamos perguntar, Diego, você já tá carreira internacional, mas não é de agora não, né? Você já vem trilhando aí em outros países além dos Estados Unidos, né? É, nos Estados Unidos já tem 2 anos já que eu venho pra cá fazer turnê. Primeiramente, queria agradecer ao meu amigo e parceiro Roberto pelo convite, a você, a toda a produção que faz a TV. Muito obrigado pelo espaço, pela audiência de nossos irmãos conterrâneos, porque sem vocês, gente, também não teria TV, não teria nada aqui. Teria então, que assistir, né? Ia fazer teria... só pra nós, era o seu continuo. Muito obrigado pelo carinho de todos. A minha carreira começou com a música Elas Com Loucas. A música Elas Com Loucas começou a tomar destaque no Brasil, fazia parte da novela da Globo. E... foi qual novela? Fez parte da novela Avenida Brasil, a música Elas Com Loucas. Então você fez parte da novela que foi... praticamente é a novela de maior sucesso da Rede Globo, é a Avenida Brasil. É, também foi trilha sonora da música da novela Balacobaco também. Uhum. E essa música começou a tomar destaque em inúmeros países. Automaticamente a gente estava vivendo um momento da música brasileira, onde a música Aí Se Eu Te Pego, do Michel Teló, estava invadindo o mundo. Então o Neymar participou de um show junto comigo, casamento do meu grande amigo Paulo Henrique Ganso, jogador. E... a música começou a entrar em outros países e muita gente fazia vídeos pra mim, até no Duty Free, tocando a música no, como fundo musical na Guatemala. E nisso comecei a ir pra Portugal. Recebi o primeiro convite a fazer uma turnê em Portugal e tal. Primeira turnê foi legal. Foi o primeiro país? Primeiro país que me recebeu de portas abertas foi Portugal. E quando foi em 2014, realmente eu vi assim o tamanho da dimensão que minha carreira estava tomando fora. Quando eu fiz um show junto com o Avit, um dos maiores DJ, que na época era o número 1, em 2014, tinha gravado Make Me Up, né? Acho que é de um cantor americano aqui, ele fez o remix da música e estourou no mundo. E naquele momento ele era o número 1, a gente fez um show junto, inclusive o Nelly, outro americano também, cantor de rap, tava junto em Lisboa. Tinha 40 mil pessoas nesse show, era um evento chamado Queima das Fitas.
E dali fui recebendo convites para fazer shows na Itália, na França, Luxemburgo. E até que no início desse ano, após a gravação do meu DVD em São Paulo, em janeiro de 2016, já tinha vindo à América fazer uma turnê em 2015, eu decidi que eu teria a capacidade de ter agenda fora do país. Uma coisa é um artista vir fazer uma turnê e uma coisa é ele ter agenda mensalmente fora, em vários países. Fora do Brasil. Então hoje eu faço a média de 10 shows por mês, 10, 12 shows por mês, entre Europa, Brasil e Estados Unidos. Olha que maravilha. Isso é um arrombado, como diz lá no Ceará. Isso é sucesso mundial, né? É uma realidade. No mês de abril eu fechei o mês com 15 shows. Entre Estados Unidos, Brasil e Europa. E recentemente agora eu comecei a alastrar, como diz o ditado brasileiro popular, o meu trabalho pela língua hispana. Comecei a fazer shows em casa dominicana, na Áustria, em Despacito, Fidic, né? Despacito. Barcelona, Madrid. E nesse momento estou gravando na Espanha, em negociações com a gravadora de lá, que a gente ainda está em negociações, se Deus quiser vai dar tudo certo, para o lançamento do meu primeiro álbum em espanhol. Oh. E nisso eu tenho como inspiração um brasileiro muito famoso aqui nos Estados Unidos, em toda a América Latina, que ele não teve o reconhecimento que ele tem aqui fora. Chamava Nelson Ned. Você pode conversar com qualquer hispano do México, da República Dominicana, Equador, Colômbia. Qualquer pessoa sabe o sucesso que o Nelson Ned teve aqui na América. O Nelson Ned naquela época lotou o Clarín Hall, lotou o Madison Square 4 dias. Era um cantor de muito sucesso em toda a América. Essa eu não sabia não, Trevisan. Lotou. A música, inclusive, Tudo Passa, até Tony Bennett gravou em inglês. Mas tudo passa, tudo passará. Toda arrepiada, até os cabelos. Nada quedará. Isso é em espanhol. Solo se encuentra la felicidade quando se brinda el corazón. Olha! Essa é uma canção que foi gravada até em inglês. E ele faria, rapaz. Diego tá fazendo sucesso. Eu recebi um convite agora recente pra gravar com uma cantora lá em Portugal de 18 anos pra uma música da novela de Portugal. E achei que realmente acho que seria o momento de gravar em espanhol para poder ganhar mais público em todo o mercado mundial. Assim como Alexandre Pires, inclusive, também outro cantor brasileiro também muito conhecido em todo o mercado latino. E acredito, se Deus quiser, com muito trabalho, eu vou chegar lá. Olha, ele falou, aplauso aí, aplauso. Ele falou um negócio interessante. Tem músico, por exemplo, Alexandre Pires, tem muita gente que pensa que ele não tá fazendo show lá e tal, mas ele tem uma carreira internacional muito de uma agenda muito intensa. Se você for ver, ele tá no México, tá em Espanha, tá igual um Diego. Sem dúvida nenhuma, igual ele falou, muitos cantores vêm para cá, mas vêm com aquela agendinha pequena. Ele já tem agenda, aqui, tem agenda na Espanha. Isso é muito difícil para um cantor conseguir chegar nesse ponto. Parabéns. Trilhar a carreira internacional. É difícil. Trevisan, vamos lá. O povo quando fala, o cara é cantor, o povo quer ouvir. Qual foi a música que bombou na Avenida Brasil? Qual foi? Canta pra nós. Violão. Não vai com violão? Vai com violão. Assistente vai trazer. Assistente se enrolou toda nas cortinas. Não, vai meu chefe aqui, meu outro chefe. Assistente tá toda... Essa música aqui tem... É chique. Vamos lá. Essa música tem 50 milhões de acessos no YouTube. Juntando todos os vídeos, dá muito mais de 500 milhões. Vamos lá. Mas quando eu começo a dançar... Vamos cantar. Elas ficam loucas. Com um dedinho, eu sou um pegador. Sou namorador, você fica na balada, tomar uma gelada. Só ando acompanhado com gatinhas do meu lado. Não sou de ninguém, me chamam de safado. Eu sou um pegador, sou namorador, você fica na balada, tomar uma gelada. Só ando acompanhado com gatinhas do meu lado. Não sou de ninguém, me chamam de safado. Mas quando eu começo a dançar, e elas ficam loucas. Elas ficam loucas com o dedinho na
elas ficam loucas. Com o dedinho. Com o dedinho na boca. Diego Faria! É, sucesso. Rapaz, esse trezão tá arrombado pra trazer o Diego Faria aqui. Obrigado, rapaz. Rapaz, trazer o Diego Faria, o seu Coutinho, você tá um arrombado. Não, eu acho bonito que humildemente o seu Coutinho aceitou o convite, humildemente o Diego. Que você é isso, viu, rapaz? Uma pessoa de um grande alcance, assim, de um sucesso. Tá aqui com a gente, que é o maior prazer. Não, é uma coisa espiritual, é uma coisa de irmão, o negócio falou. O artista, ele é a alma dele, é o espírito. Ele faz com prazer. Eu estava cantando uma música, aquecendo a voz, antes, ali nos bastidores, né? Que foi a última música que o Luiz compôs, essa canção, quando estava já na cadeira de rodas. Chama a Hora do Adeus. Qual Luiz? Luiz Gonzaga. Ô, oh, rapaz. Aí eu vou pegou fazer uma bem, palinha... nós, bem nós lá dentro, né? Que eu sou cearense e o seu Coutinho é paraibano, aí pegou. Eu bem também dentro. Sou filho de paraibano também. Olha, então nós da cidade de Areia. Paraíba tá ganhando aqui, ó. Paraíba, dois a um pra Paraíba e um a menos. Ele vai cantar a música agora, que ele tá meio arrepiou. Mas arrepiou. Essa música é uma das músicas mais lindas. E essa música diz justamente o que a gente vive hoje no mundo. O que as pessoas geralmente... Muita gente faz o que gosta e outras pessoas fazem apenas para ganhar dinheiro. E essa canção fala que a gente tem que realmente honrar o dom que Deus nos deu. Uhum. Seja você na música, seja você na pintura, na TV, como você tá. Uhum. Fazer sempre as coisas com amor, acima de todas as coisas. E o nome da música chama-se A Hora do Adeus. Foi a última música do Luiz Gonzaga. Ele compôs. Exatamente. Olha aí, vamos ouvir aí, gente. Compartilha a nossa live aí, ó. O meu cabelo já começa prateando, mas a sanfona ainda não desafinou. A minha voz, vocês reparem eu cantando, que é a mesma voz de quando meu reinado começou. Modéstia à parte, mas se eu não desafino, desde o tempo de menino, encho no meu sertão. Cantava solto, feito cigarra vadia, é por isso que hoje em dia ainda sou rei do baião. Cantava solto, feito cigarra vadia, é por isso que hoje em dia ainda sou rei do baião. Eu agradeço ao povo brasileiro, norte, centro, sul inteiro, onde reino o baião. Se eu mereci a minha coroa de rei, ela sempre eu honrei, foi a minha obrigação. Se eu mereci a minha coroa de rei, ela sempre eu honrei, foi a minha obrigação. A minha sanfona, a minha voz, o meu baião, esse meu chapéu de couro e também o meu gibão. Vou juntar tudo, dar de presente ao museu. É a hora do adeus de Luiz, rei do baião. Vou juntar tudo, dar de presente ao museu. É a hora do adeus de Luiz, rei do baião. Eita, Diego! Rapaz, esse Diego... Arrepiou. Esse Biba. Diego é um arrombado. Arrepiou aqui. Linda. Seu música. Coutinho, essa quando... música é linda Seu demais. Coutinho, quando tu, em 1956, não foi? Em 1959, Você decida, você veio em 56. É porque ele acho que ele não tá querendo que a imigração pegue ele. Porque ele disse, 56 eu vim pelo México, né? Brincando, nem tinha isso naquela época, né, Zé Coutinho? Nem tinha. Oh, já tinha isso naquela época? Já tinha. O México é muito antigo. Não, eu sei que o México é antigo. Agora ele tirou outra. Agora né? Pegou a Bíblia. Agora ele... não. Mas o povo já atravessava pela fronteira? Claro, principalmente pela fronteira. Era mesmo? Claro, você não tinha tanta vigilância, tu tinha os coiotes, chamado de tal de coiotes. Por sinal, eu sou quase um muito ligado, quase coiote. Mas estou ligado a uma família de uma coisa trágica, já que você tocou no assunto, eu não queria misturar. Não, aqui tá, pode beleza. Tudo aqui.
porque eu estou gostando principalmente de ver a exuberância do talento do gênio brasileiro, como ele se expande quando tem liberdade para se expandir, quando se expandir, quando ele se mostra realmente, quando há recipientes dignos e altura de receber. Isso é que geralmente falta no nosso país. Aqui parece que as coisas são melhores, são mais recebidas. Contanto que seja boa, a coisa vem e é recebida e é reconhecida, e a gente, o artista, usufrui e as coisas se transformam. Como se transformou para mim? Que eu nem sou artista, nem tenho esse talento, gostaria muito de ter. Aliás, não herdei, que meu pai era... Não, mas o senhor é um grande artista, isso é uma poesia, ele fala em ritmo de poesia. Não, verdade. E ele, e um pouco, eu conheci um pouco da história do seu Coutinho, um briefing, que na verdade o seu Coutinho, vocês não estão lembrando dele, ele fez o filme do Kill Bill, o 1, 2 e o 3, não foi? É o Pai May, né? Não é o Pai Meio? Olha aí pro Diego. Você assistiu o Diego? Olha aquele que o cara fala assim. Ele, ó, lembra também o Seu Miyagi. É, o Seu Miyagi. É o Seu Miyagi. Seu Miyagi do Karate Kid. Você é famoso, Seu Coutinho. Você é famoso, Seu Coutinho. Quem não conhece o Karate Kid, gente? É verdade, é verdade. Então, você veio em 1959... Não falava um O em inglês. Não falava. Não, você me disse dentro do carro que não falava, não. Pra me confessar, rapaz, contar o pecado. Ah! Mas no latim você botava era pra fuder mesmo. Eu digo fuder e não pode nem falar latim, fuder, porque é uma língua muito religiosa. Mas botava pra lascar no latim. Bem, pra dizer isso no confessionário é difícil, viu? Pra dizer isso no confessionário... Ele quer contar minha, quer que eu conte minha história. Claro, né? Você, o povo quer saber sua história e vai ficar registrado nos anais da Veja TV aqui. Olha, é o seguinte, realmente, verdade, eu não vim para Nova York para ficar em Nova York. Eu não sou imigrante típico como era, como havia constantemente através da fronteira. Aliás, há casos trágicos que eu não vou ter oportunidade, nem seria bom mencionar aqui. Inclusive, uma das minhas filhas, de mim, um inquilino que eu tenho em Mount Vernon, realmente passou por umas dessas na fronteira. Ela sempre, eu não posso resistir. Aquele grupo de brasileiros vinham todos, junto com outros imigrantes, uhum, passaram nas fronteiras e vinham ao poder, sob as ordens do coiote, que era ele que dizia, ditava tudo que ele tinha que fazer, não é? Correto. Então, a nossa, essa minha senhora, essa senhora fulana, que se tornou nossa inquilina depois, trazia um irmão jovem, aí, 12, 13 anos, 13, 14 anos por aí, e ela foi obrigada a deixar o irmão doente morrer sozinho lá no deserto. Porque trazê-lo seria comprometer o grupo, seria comprometer a vida de todo mundo. E ela foi forçada, não deixaram que ela ficasse ao lado do irmão. Para mim é uma tragédia. Cara, que história, cara. Isso é uma tragédia, né? E continua ainda na fronteira do México. Continua sendo, é claro, vindo, porque isso não pode ser o caso. Esses dias agora mesmo eu vi um rapaz morrer afogado agora, né? Tentando atravessar o... Exatamente. Ah, não, já é o terceiro brasileiro que morre esse ano. Brasileiro e de outras nações, né? As pessoas... Eu apresento... Eu não, Amadeu, que é quando tá sem essa roupa ele fica mais sério. Ele apresenta o programa de terça aqui e toda terça-feira tem notícia de Brasil. O Biba, quando cruzou a fronteira, ele deu sorte que os mexicanos estrupavam ele e deixavam ele passar. Não, na verdade, eu ajudava na travessia, eu era boia. Todas as ideias. Era o boiola, né? Travessando as boias. Mas não fuja da raia, não. Você disse que falava pouco inglês, mas dominava o latim. Ainda domina o latim? Não, não tanto quanto. Principalmente para contar um pecado. Que aquele pecado, você disse para você, era um pecado diferente, né? Isso na hora da confissão, compadre. Na hora da confissão. Eu conto a história. Eu deixei o seminário, no último ano ia ser padre, né? Deixei porque... Só cortando o professor Coutinho, é interessante o quanto lá no Nordeste, eu digo isso porque eu tenho um pai paraibano, então para mim é uma honra muito grande também ter a mistura desse sangue, apesar de ter morado tanto tempo em Tocantins, em Minas Gerais e São Paulo. Antigamente, a maioria dos grandes músicos brasileiros nordestinos queriam ser padres, né? Inclusive Belchior. Nosso falecido Belchior também foi do seminário. Muitos João Cláudio anos. Moreno, que é um humorista de Teresina e Piauí, que é um grande humorista, a vontade dele era ser padre, ele não conseguiu. E ele, hoje, ele é um humorista famoso, é o que fazia o Caetano Veloso, no tempo que Chico Anísio tinha o City, né, aquela City. E ele se veste de padre hoje e às vezes sai confessando o povo. Ele não é padre, mas é uma loucura, não é uma loucura, é um desejo, sabe? Continue, professor. Aí, seu Coutinho, eu queria só saber que... Fale,
fala em latim. Como é falar em latim? Eu nunca ouvi latim, a não ser na igreja que o pai diga. É tipo aquelas coisas assim, é. Desculpa as profundezas da minha ignorância. Tu sabe falar latim? A única coisa que viu latino é o cachorro dele no fundo. Ai, eu tô virando comediante, além de músico, comediante. Você tá um cômicozinho, viu? Eu tô mesmo. Bem, eu só dizer o seguinte, porque o pecado... Eu contei pra você aquela história, né? Eu vim aqui na minha primeira noite, que era um sábado, né? E naturalmente, queria conhecer a cidade. E naturalmente soube da Broadway, vou pra Broadway. Então descobri que lá com 25 centavos... você podia passar a noite toda assistindo o filme de um depois do outro. Caramba, 25 centavos, embora. Então, naturalmente, eu entrei na primeira coisa, que a Broadway era cheia daqueles cinemas, e lá vou eu, né? Que não estou habituado a todo cinema, né? No seminário não tinha cinema, nem nada desse poder. Enfim, eu chego lá e vejo naturalmente um grande telão e o pessoal. E pouco a pouco eu fui descobrindo que a cena, o drama que se passava nos bancos era muito mais interessante do que se passava na tela. E daí vai a origem do que eu depois descobri que era um pecado feio. No outro dia, cala a boca. O telefone do seu pai. Como é o telefone? Cala a boca, eu não conheço esse ainda não. Pode tirar, seu Coutinho. O programa aqui é ao vivo, é relaxado. Bota aí. Tem alguém ligando pro seu Coutinho? Peraí, seu Coutinho. Atendeu o Charles. Atendeu não, o Charles de Ligo. Vamos botar aqui no silêncio aqui. Tchau. Pronto. A gente atendeu o Charles aqui. Meu Deus do céu. Aí, pro seu Coutinho não pedir, pra não perder o raciocínio, ele era do seminário, lá, estudou lá em Roma, aquela coisa toda, veio pra cá passear. E aí ele foi no cinema. O que lascou a carreira do homem compadre foi vir no cinema em Nova York. Que ele, com 25 centavos, ele entrou no cinema, só que ele disse que não assistia o filme. Ele assistia negada no banco fazendo putaria, ó. Sabe? Como é o refrão da música, hein? Como é o refrão ela da ficou tu... louca, é. Né? E ele lá, ele fica louco, e o negada. Já fazia putaria no cinema nessa época, seu Coutinho? Olha, eu não me lembro de mais nada do que aconteceu. Ficou tímido. Não, não fiquei tímido. Ele me disse que naquela época que era forte mesmo. É, tinha uns também, uma rata, que você ia colocando a moeda assim, ela abria um pouquinho da cortina. Você botava por vir, você estava botando 15 dólares, a cortina estava um pouquinho aberta. Continuava botando dinheiro, ela tirava a parte de cima, né? Eu não sei contar mais, que eu não fui um amigo meu que fez isso. Cara, como era difícil as coisas antigamente. Muito difícil, meu amigo. Bom, hoje você tem o Pornotube, tem o... Tem aí. Tudo. Qual outro aí? Aquele. X-Video, né? X-Video, tudo. Já viu o X-Video, Godinho? Não, eu não sei. E quando o senhor chegou, era a namorada era a palmita dela, irmã? Não sei. Rapaz, trouxeram o seu Godinho e o homem tá sem. Não, seu Godinho. Ó, eu quero que o seu Coutinho. Eu quero que o seu Coutinho fale. Ele não tá deixando eu chegar. Eu queria ouvir um papo em latim, cara. Um papo em latim? Como é que faz? Papear difícil em português quanto mais em latim. Mas é... Não, sempre... uma coisa em latim, uma poesia, você lembra? Você recorda? Uma mensagem pro povo. É, uma coisa em latim. Eu tô doido pra ouvir a sonoridade do latim, Diego, viu, Trevisão? Eu também. Claro, claro. Que era a nossa língua, né? Amici meus, ego sum Felix, mo, Felix, dire. Dire palavras, verba em latina língua. Eu estou muito contente de poder fazer a você na língua latina. Seu Coutinho, rapaz! Seu Miyagi da Paraíba, rapaz! Bicho, seu Miyagi, né? Seu Miyagi. Seu Miyagi realmente... era um grande ator, porque seu Coutinho, ele não assiste televisão, ele é ministro. Ele não sabe nem quem é Biba, quem é Diego Faria, quem é televisão, ele viu televisão aqui, conheceu agora. Ele não assiste, ele tem as outras, tem a biblioteca, que é muito mais... Eu não estou dizendo que as outras coisas, não sei, mas ele fica lá com os livros dele. E aí... falando isso, ele não se encabula não, porque essa putaria aqui faz parte do programa, tá entendendo? É isso. Mas, falando sobre o Miyagi, o Ralph Matt, que era o menino que fazia o Karate Kid, viu? Eu fiz a casa dele, tornei amigo dele, ele acabou... Que é o que fazia o seu Miyagi? Quando eu lancei o CD em Manhattan, o que fazia com o seu Miyagi, o Karate Kid. O Karate Kid.
o que chama Ralph Matthews. Você fez a casa dele? Fiz a casa dele. Aí eu convidei pra ele vir no meu show. O cara veio com a família toda no lançamento do CD em Manhattan. Eu admirei, né? Um cara igual conhecidíssimo. Era o ator. Era o ator. Veio com ele. Aí ele falou que o seu Miyagi... Naquela época, o seu Miyagi já tava ruim, né? Que ele faleceu. O né? seu Miyagi era um ator que fez um filme. Ele é falecido, né? Ele é falecido. O Karate Kid era um filme de muito sucesso. E sua aparência é muito, muito grande com o ator que fazia. Tem fotos aí, Márcio? Tem fotos, é? Do seu Miyagi ou do seu Coutinho? É do seu Coutinho? Eu não tô ouvindo esse ponto, não tá se vindo. Então eu vou tirar o ponto. É do seu Coutinho? Tem fotos aí? Bota fotos aí do seu Coutinho. Bota no seu Coutinho. Bota o quê, rapaz? Não, a foto. Okay. Seu Coutinho, quem é aí na foto? Quem é? Buxa, eu estou vendo a minha amiga, a Cris, da Câmara do Comércio, né? Peraí, volta ali, João. Ela tenha calma, Deus, João. Tenha paciência, a minha, João. Minha carinha, queríssima, amadíssima esposa. Ó, na primeira foto, Lucas Mendes ali? É. Lucas Mendes, juntinho recebendo a medalha do mérito Machado de Assis, que é a maior honra que a minha organização, a BEA, produziu. Parabéns. E aqui a minha queridíssima esposa. Manda um beijo pra ela. Minha filha, pra você. Beijão de coração. Que a gente acaba de completar, vai completar 55 anos de casados. Ah, não, para tudo. 55 de anos casado. De casado, sim. É amor ou é o medo de dividir os prédios? Fala a verdade. Porque o caba que fica 55 anos deve ser amor. Então, rapaz, é muito prédio pra dividir, vamos ficar casados. Que esse aluguel fica com... né? Não, vamos celebrar porque... Meu parceiro hoje veio inspirado. Vai ser o dia 5 de julho agora. Porque realmente o dia 5 foi escolhido porque era aniversário da minha mãe. Minha mãe, se tivesse vindo, ia completar 112 anos. Uau. Amém. E viveu até quanto? Ela viveu só 62 anos, coitada, né? Não, morreu não. E eu já passei a idade de minha mãe, tenho até vergonha de dizer isso, mas eu queria realmente... Seu Coutinho, você não é mulher, eu vou perguntar. Tu tem quantos anos? Porque mulher que não gosta de dizer idade. Homem tem isso, não. Homem tem isso, é viadagem. Se você... Você vai dizer... Qual a idade do seu Coutinho hoje? 86 anos. Tá conservado. Tá muito bem. Agora merece aplauso. Tá. Seu Coutinho, eu jurava que tinha uns 70, rapaz, 80. Tá. A idade do Silvio Santos, tá né? Tá muito bem. É a idade do Silvio? Tá... Silvio é outra pessoa também que, desde que eu me entendo como gente, nunca mudou. Pelé eu nem falo. Pelé é igual. Seu Coutinho. O artista não olha na idade, olha na alma dele, olha nos olhos do seu Coutinho. É um artista. É um artista. Escreve os livros que ele já escreveu, é um grande professor. Né? Então temos aí. Qual o segredo, seu Coutinho? Bem, eu não sei se realmente tem um segredo, mas pela essa cabeça de careca, pensa em tanta coisa, que começa a imaginar tanta coisa. Eu descobri, por acaso, que quando eu era pequeno fazia plantar bananeira, né? Eu plantava bananeira por acaso, né? No seminário, uma ou duas vezes. Mas depois eu descobri que aquilo me fazia importante falar que eu planto bananeira, né? E comecei por acaso. Mas depois notei que o negócio, eu me sentava bem. E realmente foi a melhor coisa que eu fiz. Eu planto bananeira, não só planto bananeira, eu corro bicicleta de cabeça para baixo. Eu pensei que ia plantar bananeira em Manhattan, banana. Não, é bananeira de cabeça. Aí o senhor com 86 anos você planta? Agora mesmo, se você quiser. Não, para tudo. Não, pera aí. Esse programa tá ficando bom, Diego Faria. Pera aí. Atenção, os telespectadores, vocês não estão tendo ideia. Esse homem aqui é um dos homens, uma das figuras mais importantes da comunidade brasileira. Nos Estados Unidos, não estou dizendo, não é só em Nova York, não, é dos Estados Unidos. Você planta bananeira com 86 anos? Não posso deixar. Eu comecei realmente com 15 anos passados atrás, né? E foi que eu gostei. Gosto porque criou um senso de... É um exercício. É um exercício bom, mas criou a minha mente. Eu penso, eu vejo hoje coisas que jamais teria via com quando tinha 50, 60 anos. Meu pai, Trevisan, tem 82. Meu pai é de 35, ele tem 82 anos. Ele faz coisa de que menino de 15 anos não faz. Vai, ok. Dá três nós na rua. O senhor planta banana. Viu, seu Coutinho? Gostei da ideia. O senhor planta bananeira e ele planta coco. Parece um não, coco, vamos ver seu Coutinho plantando bananeira ao vivo. Não, peraí, Cris. Peraí. Uma oportunidade dessa?
Como é que a gente faz? Como é, seu Coutinho? Peraí, vamos tirar aqui o microfone. Como é? Dá pra fazer aqui? Eu devia ter falado nisso, pelo amor de Deus. Não, vai fazer, peraí. A menino, a pessoa dizer que faz um negócio, então cadê meu microfone? Vamos pegar aqui e vamos ajudar o seu Coutinho. Isso vai estourar no YouTube. Rapaz, tu é doido. Ó, oh, oh, 86 anos, gente. Esse senhor que tem, esse é um dos homens de umas personalidades culturais brasileiras aqui nos Estados Unidos, que você não tem ideia, tem uma biblioteca brasileira. E eu fiquei pasmo com o que ele me disse. Como é esse negócio de plantar banana? Fala aqui pra nós, pra tem uma cerimôniazinha. Não, o programa é seu, né, Trezano? Não é mais nosso, não. É seu. Eu tenho que tirar o sapato. Mas... Tire, meu amigo. Não, mas vem cá, você... Rapaz, o que é mais? É pra tirar a roupa? A meia também. A outra, Diego. Mas, rapaz... Eu tenho que tirar o sapato. Tira o microfone, não se preocupe. Não. Depois a gente arruma ele direitinho. Não faça de blaze tudo, pra ficar mais elegante. Rapaz, agora eu fiquei impressionado. Olha o óculos do seu Coutinho, É o seu Miyagi, macho. É o seu Miyagi. É, rapaz. É verdade. Atenção, compartilhe aí, negada, compartilhe. Eu tenho que te ajudar a parede, porque a almofada é muito grande, eu posso cair. Não, então afasta aqui essa cadeira. Afasta essa tua aqui, ó, porque ele quer fazer perto da parede. Encosta aqui. Vamos desmontar tudo. Mas Santos vai ficar doido com a gente aqui. É muito grossa. O que é grossa, seu menino? O que é grossa? Pronto. Esse aqui, eu posso... Pode. Isso aqui é uma parede. Puxa essa tua aí. Tira essa cadeira daí. Acaba com o programa agora, porque um negócio desse é inédito na televisão americana. Uma toalha. Olha aí uma toalha. Oh, rapaz, é toda uma preparação, meu amigo. O Biba vai tentar. Você vai fazer striptease? Gente, olha aí, seu Coutinho, ao vivo ele vai fazer colocando os pés no One World Trade Center. Olha aí. Água, precisa de água. É todo um ritual, negado. É todo um ritual. Faria ali, o dia que chega tá. Olha aí. Presta atenção. Parem tudo que vocês estão fazendo, gente. Parem tudo. Abobando a live. Arilda! 76 anos. Olha. Uau! Olha só. Aplauso pro seu Coutinho! Aplauso, seu Coutinho! Aplauso! Parabéns! 86 anos, gente! Que isso? Loucura! Que isso? Esfregando os pés lá no One World Trade Center, rapaz! Parabéns! Aplauso, seu Coutinho, gente! Aplauso! Parabéns, seu Coutinho! Gente, olha, Trevisan. Rapaz, parabéns, seu Coutinho. Meu Deus, eu tô impressionado. Não, agora vamos vestir o homem aqui. Não precisa nem vestir. Cris, pega aqui o paletó dele, Cris. Assistente. Oba, vamos organizar as cadeiras aí de novo. Pode sentar aqui, seu Coutinho. Vamos botar o microfone de novo no senhor. Vem cá, Diego. Rapaz. Parabéns. Eu tô impressionado. Cadê o Diego? O Diego saiu correndo. A sorte que não mandou tentar, que eu não consigo. Eu não consigo. Isso é inacreditável. Viu, Biba? Ah, seu Coutinho, botei aqui o microfone dele. Seu Coutinho, eu tenho 40, eu não faço nem a metade. Eu não consigo também. Vem cá, Diego. Senta aqui. O Diego fugiu. Diego, vem pra cá de novo, Diego. Vem. Gente, inacreditável. Parabéns, seu Coutinho. Parabéns. Obrigado. Essa foi pra arrebentar. Rapaz, né? Você falou, eu pensava que você tava tirando o ombro. Fortemente. Olha que eu vou falar, eu não consigo nem pensar plantar uma banana. Travisão, tenta aqui. Sem parede. Ele teve ali a parede que era pra apoiar. Ele precisou da parede, mas foi uma coisa pra segurança dele. Mas ele nem encostou em parede, não. Você não precisou de parede, não, seu Coutinho. É pra precaução. Era uma precaução, né? É pra explodir esse vídeo. Olha, gente, já compartilhei aqui, ó, nas minhas redes sociais, tá bom? Diego, corta Faria, na geral aqui, ó. Diego Faria, Mocharão. Vou postar agora, viu? Diego, ao vivo. Você já tinha visto isso da sua. Não. Você é um cara rodado. Não. Europa, África, Ásia. Rodado. Um cabo de 86 anos fazer isso, mano. Parabéns. Pela mestre. Pai, obrigado, pô. Eu digo que é difícil a gente da nossa geração, de tantos produtos químicos, a gente conseguir chegar a isso, amigo. Muito obrigado. Não é verdade, parabéns, meu amigo. Parabéns mesmo. Trevisão, tenta aí, Trevisão. Tenta aí. Rapaz, o programa chegou num nível aqui que nós, na nossa vida, tá bom, mano, que eu nunca vi isso. Rapaz, hoje eu tô impressionado. Vamos tentar. Eu vou tentar. Alguém me tira aqui, me desamarra aqui.
Produção, vem aqui, que Ana Cristina Natividade, que é a dona do estúdio. É a dona. Isso, ó, isso não é plantar bananeira, isso é plantar um coco. É, tira aqui meu microfone. Tira meu microfone. Vou tirar aqui. Vamos ver o Biba agora ao vivo, inédito, diretamente de Nova York. Com trilha sonora. Teria uma trilha sonora? Dá o violão pra mim. Pega o violão pra mim ali. Cadê a assistente? A assistente já foi embora. Né? O negócio bagunçou. Cris, deixa ele lá em cima que já reboto o microfone de novo. Ah, é? É. Ah, não. Aqui em cima, com assim. Trilha, tem... Com trilha sonora e tudo, é? Pronto. Seu Cotinho. Axé. Quando eu te vejo, paro logo em seu olhar. Tem alguma técnica? O meu desejo é que eu possa te beijar. Tem, sentir o seu corpo e agradar o seu calor. Hoje o que eu quero é ganhar o seu amor. Ajuda! Sim, querendo o seu prazer. Não consigo. Pega a pedra dele aí. Pega! Ajuda aqui! Pega a pedra dele. É pra você que eu canto essa canção. Tirar da solidão. Segura, Maria, segura, ajuda o homem. Ajuda. Ai, meu Deus. Bagunçamos tudo hoje aqui. Gente, vamos fazer o seguinte: vamos acalmar os ânimos desse tudo. Vamos acalmar. Pai de música aí, Robert Jogar, Robert Traizan e Diego Faria junto aí. Vai, levantou daí, eu ajeito aqui. Todo mundo eu tô psiu, perguntando pro meu bem. Tenho o coração partido, vivo assim, a da psiu, sabe a cantar também. A todo mundo eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho o coração partido, vivo assim, a da psiu, sabe a cantar também. Tu que andas pelo mundo, sabe a... O que canta já vou. Tu que canta passarinho, alivia minha dor, tem pena dele. Diz por favor, sabiá. Tu que canta passarinho, sabiá. Alivia minha dor. Eita, eu tô com o seu Coutinho na cabeça, 86 anos, um homem fazendo uma coisa dessa. Pelo amor de Deus, agora eu vou parabéns, cantar uma música da parabéns. Época do seu Coutinho em homenagem a ele. Canta aí, vai. Da época do seu Coutinho pra homenagem a você, seu Coutinho. Muito obrigado. Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava história que hoje na memória eu guardo e sei de cor. Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que fez de manhã. E nos seus olhos era um tanto brilho que mais que seu filho, eu virei seu fã. Eu não sabia o que doía tanto. Uma mesa no canto, uma casa e um jardim. Sem retorno. E se eu soubesse como dói a vida, essa dor contida não doía assim. Agora resta uma mesa na sala, e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa tá faltando ele, e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele, e a saudade dele tá doendo em mim. Obrigado. Esse programa de hoje está simplesmente sensacional. Trevisan, eu vou olhar aqui para a câmera 3 da Cris, o Márcio vai cortar em mim, eu vou falar um negócio aqui. Talvez, a gente já tem quase 2 anos fazendo esse programa, a gente começou na minha sala lá em casa fazendo. Sem dúvida. Viemos com um estúdio profissional, que aqui é a Veja TV, o Laboratório de Pensação. Talvez não. Com certeza... Foi o melhor programa que estamos realizando. Sem dúvida nenhuma. Temos aqui o nosso grande Diego, né? Com esse sucesso agora, se Deus quiser, mundial, estamos torcendo para ele. Temos aqui esse grande homem, o seu Coutinho, né? Escritor, poeta. E além de tudo, deu um exemplo para nós que somos jovens. Plantar uma bananeira, que é uma coisa que nós não, eu não consigo. Ele, né, você consegue? Eu nem tentei. Eu tentei, mas não passou do seu Coutinho agarrado no lanterno e pegou. O Bibo parecia uma baleia estacada na praia, lá que tá todo mundo tentando levantar. Olha, muita gente mandando alô. Hoje a gente não teve tempo nem de mandar alô pro pessoal da live. Ó, tá amando, viu, seu Coutinho? Muitos elogios aqui. Alô pro Gereissati, Leandrinho Alves, Jean Ribeiro, Arilda. Arilda Mac Live, John Amaral, Luiz Neto Barbosa, Márcio Santos,
João Eudo Gonçalves, José Ailton Arilda, Domício Coutinho é fundador e diretor da Biblioteca Brasileira de Nova York, grande escritor, e ele é defensor e maior divulgador da cultura brasileira dentro dos Estados Unidos. Viva meu querido amigo e professor Domício Coutinho. Sabe de quem são essas palavras? Arilda Markelive. Arilda. Obrigado, Arilda. E temos aqui também um convidado nosso, um grande fotógrafo. Que tá tirando as fotos aí hoje? É profissional. Qual é o nome mesmo? Seu nome? Elvis Neto. Apare... Vem mais pro meio aqui, Elvis. Aparece aqui, dá uma baixada aqui na geral, ó. Dá uma baixada aí, dá um oi. Obrigado aí. Tá tirando as fotinhas aí, seu Elvis? Elvis Neto, profissional, tá aí trabalhando, né? You speak English, right? English or Spanish? Ele vai mostrar mais fotos. Ah, muito prazer. Ó, lembrando, gente, obrigado pela presença, viu, meu filho? Obrigado, volte sempre, viu? Ele vai mostrar as fotos. Não, agora não é hora de mostrar a foto, não. Não é hora de mostrar a foto, não. Daqui a pouco ele vê. Porque olha aqui, gente, o pessoal tá achando incrível que é isso. Você faz isso? Você faz esse negócio que ele fez? Não, você tá lá bananeira? Bananeira? Ah, ele é americano? Ele é americano. Hello, how are you? Porto-riquenho do americano. Não, bota a cabeça pra dentro. O cara é alto, diga pra ele. Sim, muito alto. Fala aqui perto do menino. Em inglês, head stand. A televisão engana mesmo. Você é porto-rico? E dominicano. Você viu o seu Coutinho plantando bananeira? Em Brasil, como você faz com as pernas arriba, é como você chama bananeira. Ok. Então, eu não posso fazer o que ele estava fazendo. Não, 86 anos. Você mirou que ele fez? Isso é difícil. Não consegue? Eu não lo hago. Não. Precisa hablar nada, só fazer. Ele é muito alto, o cara é muito alto. Obrigado. Graças. Aplauso para o fotógrafo! Estávamos falando a respeito de Nelson Ned. Conhece um cantante brasileiro? Nelson Ned? Sim, claro. Sim. Está à prova. Sou cantante brasileiro também, estou ingressando neste momento na carreira internacional e hablo espanhol, habito neste momento também em Espanha. Me gusta muito. Prazer. Prazer, todo meu. Obrigado. Olha, tá vendo, amigo? Tô vendo. Nelson, eu pensei que você ia dizer que ele era do tamanho do Nelson Ned. Eu disse, rapaz, o camarada vai fuder com o Pororico estávamos, agora. Né? Estávamos falando do quanto ele é conhecido no nosso nossa América. Ó, lembrando que depois esse programa vai estar disponível no YouTube, na Apple TV e no Roku. Algumas pessoas dizem, travou, tá travando. Não se preocupe, você pode ver ele total na íntegra. Se você tem um Apple TV, que é a televisão da Apple, né, da iPhone e tal, da maçãzinha, você vai lá e vê de novo na Veja TV. E mandar um abraço também pra minha grande amada Raquel, pra nossa grande amiga Andréia. Andréia, que também é hispana, mas... fala português. Eu digo que ela fala tanto português que ela vai falar a língua dela e ela se esquece, tem hora. É verdade. Não, falando em língua, a Arilda falou isso pro seu Coutinho, mas se a Arilda estivesse falando ao vivo, ela falava: Domício Coutinho, fundador e diretor da Biblioteca Brasileira de Nova York. Ela não fala assim, né? É verdade. Grande escritor e defensor de maior divulgador cultura brasileira nos Estados Unidos. Viva meu querido professor Domício Coutinho. Uma imitação da Arilda! Perfeita imitação, meu amigo. Ela vai matar. Leandrinho aí tá aí, Hermelina. Rapaz, isso é nome de gente. Ah, é tua irmã, né? É minha irmã. Minha Gerais. Hermelina, mano. Agradecer a participação de todos aí, né? Toda semana, cada vez, aumentando a nossa audiência. E principalmente hoje, com duas pessoas importantíssimas, que é o Diego rapaz, e o Coutinho. Né? Um prazer estar recebendo de coração. Né? Nós que somos músicos, já entendemos essa parte de compartilhar virei a nossa fã desse, arte. Virei fã dos dois. Os dois. Ó, muita gente, Leandrinho, muita gente aí, gente. Não vai dar pra gente... O Luiz Neto tá dizendo que tinha caído aqui e voltou. Pois se caiu, se levanta, meu amigo. Ó, Biba, depois a gente acerta as contas. A Arilda disse que vai me dar um beliscão. Ó, pra acalmar aqui, a gente vai beber uma aguazinha. Pra acalmar nossos ânimos, o Roberto Trevisan esteve no último final de semana... No último, não. Há duas finais de semana atrás, lá em Danbury. E fez um show juntamente com a banda Bulé de Caminhão, que é cearense, vai sair inclusive uma matéria super bacana no SBT do Ceará, que é a TV Jangadeiro, que o Amadeu Maia, que é o homem sem essa roupa, é correspondente internacional da TV Jangadeiro. E o Trevisan esteve lá, inclusive, como é o nome da mulher lá da...
a Geli, esqueci o nome dela. Oh, meu Deus, a mulher... A produtora. É, que é irmã do cantor, macho. Ela tem um nome cearense, difícil. Ela é do Ceará, ela é de Assaré. E falando em show, agradecer toda a galera que veio no show de Monverno lá, que deu... Quase 2,000 pessoas no show que nós fizemos sábado. Maravilhoso, todo mundo dançando. Você falou em Denver, esse ano eu já estive fazendo um show lá no Clube Português. Uhum. Deixar um grande abraço aqui, grande mesmo, para todo mundo, para toda a galera de Minas Gerais, que habita aqui nesses Estados Unidos inteiro, Massachusetts, há muitos mineiros. Um grande abraço pra galera de Denver aí. Meu amigo Chuína Produções é quem comanda aquela região toda ali. A mulher vai me matar, que eu não lembro o nome dela. Foi tanta putaria que eu esqueci. Celésia! Também a porra do nome desse, caralho! Ai, puta que pariu, mulher! Vai arranjar um nome mais bonito! Um nome, um caralho de um nome desse! Como é que a porra da gente se lembra? A porra do nome desse, meu irmão! Desculpa que eu fiquei nervoso agora. Celésia! Parece nome de remédio pra dor de barriga, né, não? Rapaz, eu tô com dor de barriga, eu vou tomar uma Celésia, que eu tô todo me cagando, seu porquê. Um abraço a Celésia, que ela Celésia, foi muito, quem foi que lembrou? Carinho. Quem foi? Não, foi eu mesmo. Foi tu mesmo? Então tu sabia, seu filho da mãe? Não, eu esqueci, mas depois foi lembrando um nome difícil na minha cabeça, eu falei, é Celésia. Celésia, mano, já pensou? Não, não, agora vou frescar com ela, ela vai ficar puta comigo aqui. Já pensou, meu amigo Diego Faria, carreira internacional, esporte Estados Unidos. Já pensou se no lugar do Diego Faria fosse Celésia Faria? Ó, vamos acalmar os ânimos. Roberto Trevisan esteve em Denver e fez um show. Vamos ver como foi o Roberto Trevisan cantando lá, inclusive participação especial da Vânia Samba. Foi sensacional. Roberto Trevisan, lá em Denver, no show que fez com a Bulé de Caminhão. Um abraço, Celésia. É um beijo, mulher, pra você. Solta aí pra gente se acalmar, vai. Agarrando, se tiver agarrando, volta, pô. O João Viana vai renderizar, ou seja, vai render um, porque aí tá no formato original e nós vamos mostrar aqui no final do programa. Tá garantido. João, não faz mais, não precisa fazer mais nada aí. Rende um desses vídeos aí, escolhe um desses aí e rende aí. Render não é com assalto não, viu? Eu falei render aqui. Ele me disse que sofreu um assalto, mas não foi um assalto, foi uma violência aqui em Nova York. Então, eu tô dizendo que Nova York é uma cidade muito segura, viu, Diego? Como eu acho que você sabe que várias cidades da Espanha... Da Europa inteira, né? Mas ele contou que ele sofreu uma violência aqui, não foi, seu Curtinho? Exatamente. Então, como foi isso? Conta pra nós, hein? Bem, foi realmente um... Isso, e foi em 1950, me esqueci, vai. É, eu ia passando, sabe, Broadway de noite é dia, não é? Não, não tem hora lá, passava a noite toda. Naturalmente, eu sou novo aqui ainda e vou passando... E vou passando lá na Broadway, naturalmente cheia de gente e tudo, e já pensar em 12 rapazes, cada gala lá, do tamanho, e eu, se mete na minha frente por qualquer motivo, né? Qualquer motivo. Eu achei que era uma flor, não se fazia isso, me meti entre os dois, pum, pum, e saí, né? E saí no meio, pau de arara, não tem medo de nada, né? E lá vai. Então, daqui a pouco, olho para trás, os dois estão me seguindo. Mas aí, plena luz, naturalmente, bem, por acaso, estão me seguindo. Não, pensei que logo, não pensei ainda, mas depois, mais adiante, no fim da rua, estou da 40, imagina, estou da 42, 43, 40, 46, 47, caminhando, e eles atrás, porque ali é tudo iluminado, né? Quando, na minha mente, eu tenho que escapar daqui, não é? E foi um erro para mim, eu devia ter mostrado, foi uma espécie de covardia, eu devia realmente ter enfrentado, sei lá, bater, me matar, faço aqui na frente de todo mundo, né? Deixa de ser valente, 50 anos depois não falo não. Então, realmente, na outra rua, inventei, vou dobrar a esquina e correr, né? Rapaz, na esquina, no dobrar, foi a única coisa que eu me lembro, foi que eu cheguei naquela esquina e ia dobrar. Não me lembro mais de nada, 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 exceto que
fui acordar no hospital do São Lucas, São Lucas Hospital, ok? Gritando, histérico, numa cama lá, falando tudo quanto era ali, inglês, português, latim, tudo, o pessoal dizia, né? Naquela situação crítica, não é? Então, caramba. Quando comecei o juízo descer em mim, então vi que tinha ali um brasileiro ao lado, procurando conversar comigo, fazer perguntas, e eu... Não, o que aconteceu foi o seguinte, o tal, ou os dois, me deram uma porrada, né? Tão boa, tão grande, que eu que perdi apagou. Os... Tabef, não foi? Em tiro, não sei quantos. Realmente. Não sei quantos. Não, eu sei que o médico no hospital, aqui, naturalmente, Nova York é muito boa nisso, né? Uhum. Não interessa quem. Caiu na rua, eles levam para o hospital e tudo. Foi o meu caso, né? Então, naquela histeria e tudo, eu finalmente entendi que era um brasileiro que queria falar comigo, perguntando alguma coisa. Eu disse, eu estou falando e tal. E, o que aconteceu é que eles viram, pegaram meu passaporte, viram minha identificação, descobriram que era o hotel onde eu estava. E lá sempre havia brasileiros, chamaram esse brasileiro e veio. Então, eles, até certas horas da noite, veio a enfermeira e disse, olha, está tudo bem, você pode ir para casa, né? Não me cobraram nada e tudo. Não me tiraram os rapazes que bateram em mim, só bateram. Os dois, não sei. Se foi um só, também não sei. Porque eu não senti nada. Sei que quando chamaram um táxi, eu vou pegar o táxi, estou indo para casa, né? E para o hotel. E quando pegou o táxi, chegou me levando no hotel e tudo. Então eu tirei do bolso o dinheiro que eu ia pagar. Mas em vez de tirar o dinheiro que eu perguntava, peguei a minha carteira e dei para ele, né? O taxista de Nova York. Ao taxista de Nova York. Confia. Aí me roubaram. Eu fiquei só com um dinheirinho menor que tinha lá. Eu tinha pelo menos 40 e tantos dólares naquela época, que era pouco tempo aqui, não é? E, então, para dizer que quem me bateu, não bateu para roubar. Não sofreu tirou, uma não. violência, mas foi só porque foi um momento de raiva ali de vocês. Foi uma besteira que eu fiz. Que loucura, né? Uma besteira que eu fiz, mas paguei o preço. Foi a única violência que você sofreu em Nova York? Graças a Deus. Graças a Deus. Porque nunca a gente estava falando que na década de 80, Diego... É, 70, né? Não, estou dizendo, na década de 80, 90, Nova York se tornou uma cidade tão perigosa que não tinha esse turismo que tinha aqui hoje. Tipo assim, era uma cidade conhecida e tudo, mas aí depois veio o Giuliani, você também pegou essa época, não foi, Trevisano? Limpou a cidade, realmente. E limpou com a tolerância zero, né? Exato. Três semanas passadas aí teve uma violência, mas foi sexual, né? Não, agora falando em violência, o Brasil está muito sério, inclusive em São Paulo. O cara chegou pra mim com um revólver em São Paulo. Eu nem gosto de contar essa história porque eu acabo, tiro o humor e já me lembro aquele momento terrível da minha vida. O cara olhou pra mim e disse, sou o cu ou a vida? Eu tô contando a história pra vocês agora, muito feliz de estar podendo estar contando isso pra vocês. É difícil essa sensação. Você sobreviveu, né? Você tá igual aquela história do Gaúcho, né? O cara andando em São Paulo lá, o cara disse, me dá um redondo agora. O cara disse, não, abaixou as calças e deu um relógio, cara. Assim é sacanagem. É, vamos, falando sério, acredito eu, acima de todas as coisas, que o nosso Brasil precisa mudar essa lei que a gente tem no nosso país para que a gente possa ter mais segurança. O problema não está na falta de policiais. São Paulo é uma cidade que há muitos policiais. O problema que está no Brasil é a lei, certo, meu amigo? Acredito que o que tem de ser mudado no Brasil é a lei. A partir do momento em que haver uma coisa onde você vai ter que pensar duas vezes para cometer aquele crime... Igual aqui, né? Com certeza, igual em toda a Europa e Estados Unidos. Igual. Eu digo Europa porque aqui foi colonizado pela Inglaterra, então é passivelmente igual. O que acontece é a lei. Não é que há polícias em todo lugar. Há muitas ruas escuras em todo lugar. Mas aí você sabe que se você cometer aquilo, você vai ter que pagar por aquilo. Vamos de música. Assim, vamos botar o Diego pra trabalhar. Bora, agora vou fazer minha música nova de trabalho. Música. Gisele, para que vai bater foto, Gisele. Oh, meu Deus do céu. Ela botou umas cortinas pra vir ajudar o Trevisan. Ela veio. É umas cortinas. Ela vestiu umas cortinas aí. Nossa, se já sai alguma em espanhol ou não? Alguma coisa em espanhol? Alguma coisa em espanhol? É, eu faço também, vou. Eu quero encerrar o programa com
Quero encerrar o programa com uma música nova de trabalho minha, mas vou fazer uma palhinha pelo menos aqui de um grande, só um refrãozinho só de um grande sucesso. Vai lá, vai lá. Fazer um grande sucesso. Vamos fazer a música do Nelson Ned em espanhol? Pronto, bora, pra todos. Vai, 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 vai. Mas tudo passa, tudo passará. E nada queda, nada quedará. Solo se encuentra la felicidad. Quando se brinda el corazón. Eita! Agora eu vou fazer minha música nova de trabalho, que eu também vou gravar ela em espanhol também. A Rocha, a Rocha. Chama-se Minha Lua, que se tornará Mi Luna. Mas é uma canção da minha autoria, que eu espero que vocês gostem. Também já tá no YouTube, lancei ela há mais ou menos um mês. Chama Minha Lua, o nome dessa canção. Vamos lá, encerra o programa com ela. Não, mas não encerra agora não, não encerra agora não. Calma aí. Então essa que você vai encerrar o programa? É. Então não encerra agora não. Trevis, segura ela. Segura, não encerra segura agora o não. Homem aqui. O seu Trevis, ó, depois a gente quer ver um show teu e dele. Vamos combinar um show aí. Vamos combinar um show. A gente já tá alinhando pra gente fazer alguma coisa junto, claro, aí. Claro. Gente da melhor. E seu Coutinho, alguma informação da biblioteca? Seu Coutinho, ó. O seu Coutinho, gente, ele veio aqui. A gente quer pedir desculpa, seu Coutinho, porque é um homem puto. Um homem letrado e entrou nessa putaria com a gente. Primeiro quero pedir desculpa pela putaria. Mas eu tenho certeza que você se divertiu, que você gosta de uma putaria também. Tá entendendo? Você tem cara que gosta. Nordestino que não gosta de putaria não é nordestino. Mas é uma putaria que eu digo, uma putaria boa. Uma putaria no bom sentido. A Biblioteca Brasileira em Nova York está aberta ao público? Exatamente. Está aberta por todos os dias de 10 às 6. Paga alguma coisa para entrar? De jeito nenhum. Todos são bem aceitos, bem convidados. Para sentar-se, ler seu livro. Se você for membro, pode levar o livro para casa, não é? Uhum. E passar duas semanas. Se não for membro, também pode levar, mas só três dias. Tem que deixar seu nome, sua identidade e tudo, né? Nós temos essa disponibilidade. Hoje o acervo da biblioteca, você tem ideia de qual é o acervo? Temos sim, temos mais de 7 mil volumes catalogados, além dos que ainda não foram catalogados. Nós recebemos quase diariamente contribuição de livros e pessoas que chamam, vem lá, ou nós temos que ir lá apanhar. E até estamos restringindo por causa da escassez de espaço, quase não temos espaço para acomodar. Você já foi, Trevisão, lá? Já, Trevisão? Já passei em frente, né? Não, em frente não é entrar, mas você é de gatinho. É preguiçoso pra ler livro. Eu não sou muito de ler livro, não. Você tá vendo como é que você tem, não? Você já fui, hein? Em frente, meu amigo, todo vagabundo passa, pô. Eu quero que você entre, eu vou lá, eu tô me comprometendo aí. Eu já passei por vários países, mas por cima de avião, né? Eu tô me comprometendo aí. Lá depois ler o livro e tal. Vamos sim, viu? Vamos sim. Então, e você tem um projeto literário também que vai ter adolescentes. Fala do projeto eu também. Eu gostaria de anunciar, ter a melhor, mais expandir quanto mais possível a ideia, é que estamos lançando um projeto literário para jovens de 12 a 17 anos, jovens, meninos e meninas todos, e que filhos de brasileiros que estejam morando aqui. Não interessa se os meninos nasceram aqui ou no Brasil, mas estando aqui se qualificam. Então, mas tem que ser pelo menos um dos pais é brasileiro. Se for só de americano, não entra também. E que o concurso tem que ser em português. Três categorias: para literatura, para arte plástica e para música. Música podia ser o violão, podia ser qualquer instrumento, ou o próprio cantor como tal, é música, então não precisa ser instrumento também. Isso vai ser agora, vai ser no fim de agosto, que o concurso vai ser lançado, e naturalmente estamos ainda vendo, por enquanto, o prêmio que vamos dar para o primeiro classificado vai ser um laptop, okay? O segundo vai ser um iPad, e o terceiro vai ser uma coleção de livros em português, de quadrinhos para crianças, da Turma da Mônica. Qual é a data? Qual é a data? Já tem? A data vai ser, não está fixa ainda, mas aguardem que estamos lançando. Vai ser no fim de agosto ou começo de setembro. Conta com a gente aqui para divulgar, né, Trevisão? E o site? Porque o seu Coutinho passou 3 horas no trânsito, mas eu dentro do carro,
Para vir aqui não dá nem um site? Pera aí, dá um site direitinho. Claro, né? Dá um site. Não tem site? Não tem site, o que é o Facebook. Ok. Claro, e naturalmente temos o Miraps, o sistema de Miraps, nós anunciamos, e naturalmente a nossa página. Nossa página, nós temos uma grande correspondência. Na página, na internet? Na internet. É, a página que eu estou dizendo, o site é a página. Qual é o endereço? É biblioteca? Bibliobrnyc.com. Ok. Ou então procura com palavra-chave, Biblioteca Brasileira Biblioteca em Nova York, que acaba achando, né, não é, senhor? Acaba achando. Seu Gostinho. Muito obrigado. Primeiramente. Puxa vida. Puxa, muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado. Desculpa qualquer brincadeira, tá entendendo? Eu acho que assim, a gente brincou aqui, mas de uma forma muito carinhosa e respeitosa. Espero que você tenha levado desse lado. Se não levou, também é pra tomar no outro bloco. Mas que a intenção dessa gente aqui, né, Trezé? Então, claro que é brincando, Trezé. Ele tem maior respeito. Geralmente ele beija os convidados na boca. É. Né? Hoje foi hoje eu vou dispensar você, porque eu só não faria aqui, ó. Trezé, um recado pra negada, nós vamos encerrar, Trezé. Mais uma vez agradecendo a todos que estão nos seguindo aí, né, Biba? Pelo Roku, que é mais que você fala, é o Roku. Apple TV, Roku e mais. E na live parece que não tá dando muito certo a tia na live, né? Não, eu digo mesmo, não fica aqui. Aqui não tem rabo preso, não. Na live não deu certo, não. Mas eu garanto que esse programa, logo mais, já está disponível no Roku, na Apple TV e também no YouTube, para quem perdeu assistir novamente. E a matéria não rolou, né? Estamos devendo a matéria que o Trevisan cantou em Demory, mas não se preocupe, no próximo programa nós vamos soltar. Porque eu perguntei pro João disse: não, dá para rodar. Dá pra rodar. Rodou foi meu cu aqui, meu amigo. E não rodou. E agradecer a presença aqui do Diego Farias. Claro, do seu Diegão, Continho, Diegão. Né? Conta sempre com a gente aí, Diegão. Obrigado, hein? Amigo, velho. Você arrebentou uma vez com os convidados. Você tá foda de convidado, viu? E o Domar vai te contratar e nós vamos perder o programa. O Jaime Monjardim, né? Você nunca... Telefone e site pra encerrar. Galera, diegofariacantor.com.br. Em breve tem que ser diegofaria.com, porque hoje eu tô fazendo uma carreira mais internacional do que no meu próprio país. Facebook, Diego Faria, tudo Diego Faria, colocar no Instagram, Twitter, tudo Diego Faria. Sejam todos bem-vindos, tá bom? E vamos encerrar com minha música nova, Minha Lua, uma composição minha, uma das músicas preferidas desse meu novo DVD, que inclusive já está no Spotify, gratuito para download. Tá no Spotify. Ok, galera? O álbum inteiro, tá bom? E o site do fotógrafo profissional. O site do fotógrafo só pode ser profissional, porque o cara não vem aqui com a porra de uma love, né, caralho? Manda o Maradona vir aqui. É. Maradona, qual que é o site? Fala aí pra tá televisão. Babando é porque não tá pagando, né? Tem... É, abaixa o cara, meu amigo. Alto, não tá pagando. Paga o cara, meu amigo. Paga o cara. Vai. Okay. Ele tem que abaixar. Dá o site, dá o site. Pra eles. É o Facebook e tudo. Okay. Facebook. All right. Me podem encontrar em Elvis Nieves por Facebook e Elvis NY Photography por Instagram. Ok. Okay. Thank you so much. Gracias. E o fórum meu Nike? Yeah. Okay. Definitely. Yeah, okay. Yeah. After. Arrocha, meu filho. Tchau, negado. Próximo programa tem a matéria, se Deus quiser. Antes de começar, deixa eu falar. Senta, eu vou pegar um copo d'água pra te acalmar. Nós precisamos conversar. Antes de te conhecer, era tão só. Agora que sou junto de você, me sinto bem melhor. Ah, bem melhor. Viajei de tão longe, passei noites em claro. Você sabe de tudo, mas não sabe de nada. Olha bem nos meus olhos, veja o meu cansaço. Será que é capaz te negar um abraço? Oh, oh, oh. Tantas bocas pra beijar, eu encontrei a sua. Tantas estrelas no céu, mas eu queria a lua, que é você. Tantas bocas pra beijar, eu encontrei a
abençoa. Tantas estrelas no céu, mas eu queria a lua, que é você. Não deixe eu voltar sem você. Eu volto sem você. Yeah! Obrigado, gente.